E aí, pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Me chamo Verônica Santos e hoje vai ter o passo a passo do poço que eu falei para vocês que estava fazendo e que eu ia mostrar o resultado, como ficou. Vou iniciar aí com o passo a passo dele, bem do início. Deu bastante trabalho, viu, pessoal? Quase, quase que eu desisto. Eu disse, meu Deus do céu. Como é trabalhoso. E a gente vê na internet e acha que é aquele negocinho fácil. Você vê a pessoa mostrando lá o passo a passo e disse: "Ah, tá bem fácil, dá para fazer". Mas rapaz, quando é você que tá fazendo, que você coloca a mão na massa, não é tão simples assim não, viu? Você quer saber a identificação dessas ideias que passaram agora? Então fica aí no vídeo que já já eu falo a identificação de cada uma delas para vocês. Vamos ver aí como é que vai ficar. Agora, pessoal, vou narrar aqui um pouco para vocês os primeiros passos. A primeira coisa é fazer o furo por onde vai passar o ripão, pedaço de madeira que você vai colocar para fazer as laterais, né? Para sustentar o telhado. É uma parte muito difícil. Se você não fizer furos antes com alguma furadeira, depois eu vou mostrar mais na frente para vocês como foi feito o parte dos furos. É, fica muito difícil de você colocar a faca e conseguir cortar. Como o vídeo tá acelerado, né? Não dá pra ver a dificuldade tanta. Parece até ser uma coisa simples, mas confesso para vocês que nesse momento já me deu vontade de desistir, porque era muito trabalhoso. Aqui eu tô medindo a largura dos furos. Esse ficou até bom, mas teve uns que eu já tinha cortado antes que ficou até maior um pouco. Então você tem que medir certinho para não ficar folgado, viu? E aí você vai cortar todos os buraquinhos, medindo certinho, todos na mesma posição, para na hora que você for colocar o ripão dentro, né, encaixar direito. Então você tem que medir um por um. Já coloca em cima e vai medindo, colocando certinho, para depois não dar atrapalhação. Ó, também me afasta um pouco para poder olhar se estão no mesmo alinhamento do outro. Fiz de tudo para deixar no mesmo alinhamento, mas no fim ainda ficou um mais para lá, outro mais para cá. Mas vamos ver aí o que é que vai se passar. Aí eu já tô encaixando todos os pneus nesse ripão. Isso aí é um eucalipto, uma madeira de eucalipto dessas tratadas que eu comprei para poder colocar. Nessa parte é até tranquilo. Se você deixar muito apertado, vai ficar difícil. Mas como os meus não ficou tão apertados, deu para colocar tranquilo. A quantidade de suor, morrendo de calor nesse dia. Gente, tava muito quente. Rapaz, é calor, viu? Literalmente cozinhando, derretendo. Tô aqui eu. Agora não dá pra ver tanto, mas vocês viram aí, né? Que tava vermelho, vermelho. Tá brincadeira não, viu? O abafamento que tá aqui agora. Só Jesus, viu? Quente, quente, quente. Que eu tô doida aqui. Olha, se não vir uma chuva, sei não, viu? Pior, o ventilador deu problema. Imagina aí, nesse calor. Eu tive que comprar outra na mesma hora, porque, meu filho, não tem quem aguente, não. E tá eu aqui fazendo esse serviço trabalhoso que só. Pensa num serviço trabalhoso. Pô, mas vou inventar, né? Deixa eu virar aqui pra mostrar pra vocês como é que tá ficando. Depois que eu comecei a cortar, foi que eu observei que esse pneu de cima é maior um pouquinho. Diferença pouca, mas é. Eu prefiro deixar ele em cima mesmo. Porque eu quero que a boca da parte de cima fique maior. Tem nada não, deixa assim mesmo. E aí eu já fiz os cortes aqui, meu esposo tinha feito um furo primeiro com furadeira. Primeiro ele tentou com a Makita, mas estava enchendo a Makita de borracha. Aí ele disse, oxe, você quer queimar minha Makita? Aí ele desistiu, pegou a furadeira e fez uns furos. Quatro, fez assim, um, dois, três, quatro, cinco, seis furos nos cantos. Aí eu piava com a faca e terminava de ir cortando, acompanhando os furos pra... A parte mais ruim é o primeiro, quando você tenta enfiar a faca e não vai. Mas depois que você consegue com o furo aqui, ó, aí você consegue ir cortando, arredondando. Porque no caso do meu aqui, eu coloquei esses ripão de eucalipto redondo. Não foi caibro, né? Quadrado, foi ripão. Esse ficou com uma folga aqui um pouco.
Eu acho que o de baixo tava até mais apertado. Faz a mesma coisa. Elas estão sujas de areia, né? Depois eu vou limpar eles antes de pintar. Aqui tá as tintas, duas tintas. Eu vou mostrar pra vocês depois. Tinta e pincel e fita pra fazer o modelo do tijolinho. Então, eu comprei duas peças dessa aqui de 2 metros. Eu acredito que vai ter que tirar no tamanho, porque ficou muito alto. Aí eu trouxe mais essa outra para cortar no meio para a parte do telhado, a parte de pendurar o baldinho. Aqui também eu tenho umas peças que eu já tinha aqui na minha casa e uma coberturazinha que eu tinha minhas plantas embaixo com um pano todo furadinho antes de eu ter sombrite. E aí eu tava com essas peças lá sem uso, tirei da parede, ó. E tá aqui esses pedaços, já tava cortado, só a gente só tirou para aproveitar, esses parafusos já tava junto. Acho que a gente vai usar aqui alguma coisa. Vamos usar esses daqui. Essa tábua de baixo eu não sei. Ainda vamos ver. Vou fazer de tudo para não comprar mais nada. A única coisa que eu comprei foi essas três peças de eucalipto. Paguei a R$ 10 essa peça aqui. E as tintas com pincel. Deu 46. Aí eu só não quero comprar mais nada. Meu esposo vai me ajudar com a parte do telhado amanhã. E aí eu gravo pra vocês o que der pra gravar, mas. E como vocês viram aí. Essa parte aqui eu achei bem dura. Mas a pior de tudo que eu achei foi o calor. Se não tivesse feito tanto calor, teria sido melhor. Mas tá quase lá. Acabando de começar. Pronto, pessoal, aqui no outro dia. Ficou desse jeito aqui, meu esposo fez o telhado. Eu invento as coisas, meu esposo que faz pra mim, né? Ele fez aí, ó, o telhado. Que eu não ia. Que precisava usar a ferramenta, furadeira, maquita. A gente improvisou, porque teve umas malhas, a gente não tinha ripa aqui em casa. Só achou esses três pedacinhos de ripa aqui em cima. E aqui eram os caibros que a gente já tinha aqui da minha cobertura, que eu mostrei. E aí, aqui o pedaço de eucalipto, tá medindo 1 metro. Eu preferi o telhado maior mesmo do que a parte de baixo. Poderia ter ficado a metragem um pouco menor, se for para comparar com a largura embaixo. Mas eu achei que ia ficar bom com 1 metro e deixei. Ó. Ele colocou um parafuso aqui, porque a gente não fez cava para encaixar a madeira, foi tudo com parafuso e prego, aquele prego grande. Ele prendeu ali também com prego e ficou desse jeito. Aí agora eu só vou ter que comprar a telha para colocar aqui. Vou colocar aquela telha de cerâmica, porque eu comprei a parte de baixo aqui, a tinta na cor cerâmica. E tô fazendo tudo aqui na área porque não aguento o sol. 5 e meia, o sol já tá quente. Então, como é que eu vou conseguir trabalhar nesse sol, né? Não tem como. E aí, a gente deixou pra levar ele pra lá quando já tivesse pronto. Eu vou limpar aqui por fora, tirar a poeira, a sujeira, pra quando eu passar a tinta não ter poeira. Aqui também fez o. Qual o nome disso? Ah, me esqueci agora. E aí ficou desse jeito aqui. Telhado. Lá na frente é o saco de carvão que veio. Ele jogou lá na frente. Tem que tirar de lá. Carvão já quebradinho que a gente achou aqui. Aqui, pessoal, dei uma mão de tinta branca do esmalte sintético para poder colocar as fitas. As fitas que vai dar o detalhe dos tijolinhos. Um detalhe, essa tinta demora a secar demais. Eu fiz a pintura dela no domingo de manhã. Hoje é quarta tarde. Então demorou esse tempo todo para poder secar. Você não pode grudar, né? Claro, essa fita quando ela tá mole. Demorou muito. Depois, se der muita diferença nessa cor aqui, eu vou e passo só nele, no detalhe. Mas acho que não vou passar, não, porque já tô cansada desse trabalho já. Não é pra comer. Fazer que nem minha mãe, né? Pra comer. É pra mim mesmo. Tá bom desse jeito aí. Ó, nesse espaço aqui não tinha. Só essas plantas aqui. Essa bacia. Essa panela de barro. Vou fazer aqui um derramado de suculenta. Pra preencher um pouco esse canto.
Ali só tem aquela palmeirinha que tava bem feia, porque tá pouca água, mas eu já vou colocar esse cano aqui para ficar pingando água para ela. Aí coloquei esse vaso aqui da orelha de Mickey para dar um volume e cobrir ela. Vou chegar lá mais para lá para cobrir, que aí quando ela tiver mais bonita, eu deixo só ela. Vou colocar algumas suculentas aqui também. Enrolei aquele saco nessa planta para poder carregar ela para cá, porque deu trabalho, viu, menino? Enrolei aquele plástico em volta dela todo, porque quem conhece ela sabe que ela solta aqueles espinhozinhos que depois você não aguenta nem consegue tirar direito. Coloquei ela no carrinho de mão e trouxe para cá. Ela tava lá em... Deixa eu desfocar. Ela tava lá em cima, junto com as rosas do deserto, eu tirei. Cortamos o pé de cajueiro, rapaz, cortou. E aqui tá essa outra palmeira triangular. Aqui também vou fazer uma forração ainda com algum cacto, alguma coisa, não sei, porque eu tô pensando em deixar esse espaço aqui pra colocar alguns cactos, alguma coisa. Uns que eu tenho ali no chão, sem ser aqueles do vasinho, por enquanto, né? Aqueles vasinhos mais pra frente, vamos ver. Tirar também metade dessa areia. E depois eu mostro pra vocês como é que vai ficar depois de colocar as plantas. E no outro dia, logo cedo, depois de tomar o meu cafezinho preto, muito bom, vou começar a fazer o telhado, cobrir ele todo. Ou pelo menos tentar, né? Vamos ver aí se vai prestar. E para a cobertura desse telhado, eu gastei, na verdade, eu comprei 60 telhas dessa de cerâmica e sobraram 5. As 5 que sobrou, vocês vão ver que eu coloquei no chão depois e coloquei um vaso em cima. Aí na cobertura você vai fazer igual quando você tá cobrindo uma casa. Se você não sabe, então você tem que ver como é que faz. São algumas deitadas, algumas para baixo, depois outras para cima. Eu ficava olhando também pro telhado da casa. Já ajudei a cobrir telhado, já ajudei a cobrir o meu próprio telhado da minha casa. Meu pai é pedreiro. Vamos ver aí se eu tenho algum dom disso aí, sei lá. Mas aí foi tranquilo, colocando, fiz logo cedo antes que o sol aparecesse. E o telhado tá aprovado, já teve chuva, já teve vento e até agora, graças a Deus, não caiu nenhuma telha. E espero que continue assim, mas ainda pretendo amassar depois as laterais e a parte de cima da cominheira, né, pra evitar, né? Vai que tenha uma ventania muito forte depois e acabe caindo. Também quero fazer uns detalhes branco na parte que eu emassar, que eu colocar o cimento. Aí você vai para fora, vai para mais para longe, para você ver de longe como é que tá. E eu tô arrumando tudo direitinho, olhando, conferindo. Dá um pouquinho de trabalho, mas é bom. Passa o tempo que você nem vê. Ah, pelo menos a parte do telhado. Na verdade, ficou tudo do jeito que eu queria. Achei que ficou bom, gostei do resultado. A parte do telhado também eu gostei muito do jeito que ficou, desse tamanho. Ainda bem que eu deixei ele com 1 metro mesmo. É, se eu tivesse deixado ele menor, não ia gostar tanto. Deu para pegar duas fileiras de telha. Pegaria até uma, mas não ia ficar com essa borda bem caída. Então, pessoal, esse foi o resultado do poço. Ainda falta fazer alguns acabamentos na parte do teto, colocar e amassar as telhas. E eu vou colocar um detalhe também amassado. Na parte do cimento eu vou colocar branco, aproveitando não acabar derrubando. Choveu muito essa noite, por isso que tá cheio de areia ao redor. Eu não gravei o vídeo antes porque eu queria finalizar algumas coisas. Esse lado tá aqui, tem umas pedras aqui ainda para mim arrumar esse canto, porque eu não deixei ele levado do chão e aí quando choveu escorreu água por cima das pedras. Tá ventando muito agora, tá se preparando outra chuva. Acredito que não dei nem tempo pra finalizar o vídeo direito. A chuva já tá vindo ali na serra. É, aí eu quero reformar, eu quero refazer ali. O meu cachorro também bagunçou lá o canteiro.
onde estavam os cactos, ele cavou aquela planta. Eu fiz a mudança dela hoje, quebrou muitas folhinhas, que ela tava em outro pote, para ela ficar de pendurada ali. Agora já tá trovejando. Aí eu vou refazer aqui para mostrar para vocês no próximo vídeo, mostrar com detalhe a galinhota, aquela parte lá do canteiro. E essa é só para mostrar mesmo o resultado do poço, como ficou. Ficou assim. E aí eu aproveitei para colocar atrás aqueles vasos, coloquei uns troncos aqui. Ó. Uns troncos para segurar para segurar esse outro tronco, que ele é aberto no meio, ó, deu certinho para colocar os vasos, já era assim. Um tronco velho que tava na roda da minha sogra, eu peguei. Ó, essas plantas aqui é para fazer um fundo, né? E quando elas estiver maiores, vão ficar com as cobertas mais altas ainda. Aqui eu coloquei essas calanchoe. Eu não sei se essa daqui é calanchoe, essa aqui é a calandivas, porque são florzinhas assim dobradas, ó, calandivas. Aí essas aqui eu acredito que foi a formiga. Quando eu fui buscar essas plantinhas com a pessoa, eu deixei debaixo do meu pé de cajueiro. De um dia para o outro, isso aqui tava cortadinho. Eu acredito que foi formigas, umas formigas pretas grandes que tava lá no cajueiro, que cortou, que tinha, tava assim, ó, cortado, tá vendo? Cortado. Essa era laranja, é laranja, e essa aqui é um rosa mais intenso, quase um roxinho. A vermelha aqui tá bem bonita, a branca queimou aqui um pouco a folha, porque elas não podem ficar no sol pleno. E eu deixei elas um dia aqui no sol antes de fazer o teto, deu uma queimadinha, para que elas acostumem com o calor daqui. E elas ficaram aqui. Quando elas não tiver florida, eu vou cortar essas hastes delas aqui, colocar as flor. Talvez eu deixe elas aqui. E talvez depois eu coloque aqui coroas de Cristo. Quando passar essa floração, elas ainda estão no vasinho. Eu vou pensar. Porque as coroas de Cristo duram mais. E eu já fiz a encomenda de algumas cores de coroa de Cristo para colocar aqui. Aqui eu coloquei o meu rabo de macaco. Ele estava tomando muito sol. Eu tava doida para achar um local para colocar ele aqui. Ficou perfeito. Eu coloquei ela aqui já tem uns 3, 4 dias. Já senti diferença no tom do branco dele. Vi também o Henrique falando lá no Instagram dele, o Henrique Putre, que ele também tem canal no YouTube, maravilhoso, lindíssimo Henrique. Que o rabo de macaco não gosta de tanto sol, e aí não ficava tão branquinho. E eu amei saber disso, ó, porque aí depois que eu deixei ele tomar menos sol, já tá ficando mais branquinho. Aqui são aquelas formiguinhas, ó, que depois de uma chuva enche de formiga, né? Formiga de asa. Não sei como é que vocês chamam aí. Aí elas ficaram aqui colada num rabo de macaco. Minhas mãos estão horríveis porque eu tava desmanchando um torrão de barro vermelho de uma muda de, como é o nome, meu Deus, uma muda de Manacá da Serra. Aí veio num barro vermelho, a mão ficou horrível, as unhas também. Só fiz lavar o barro e vim pegar o celular antes da chuva vir, porque eu queria gravar logo pra vocês. Ó, aqui tá essa rosa florida. Eu coloquei aqui. A Mickey já tá feinha. Já tomaram chuva. Elas vão ficar no tempo. Aqui a chuva já vai lavar, ó, porque ficou toda suja de areia. Agora começou a chover. Aqui eu tenho que arrumar o canteiro. Algumas queimaram. Aí eu retirei. Vou retirar essas pedras que a areia cobriu. Foi muita chuva. Graças a Deus, muita chuva. Como já começou a chover agora, eu vou finalizar o vídeo depois, essa vai ser a parte 1, e mostrar o resto e os detalhes que eu vou fazer aqui ainda pra vocês, viu? E pessoal, espero que vocês tenham gostado do meu poço. Vou mostrar eles com mais detalhes, dar uma lavada tudo direitinho, organizada, viu? No próximo vídeo eu volto mostrando esse espaço aqui. Então, pessoal, vocês viram aí o vídeo. Eu quero falar aqui para vocês que ainda vai ter muitas mudanças, na verdade, na data que eu tô postando esse vídeo aqui. Eu já fiz as mudanças. E no próximo vídeo eu vou mostrar atualizado algumas coisas. Assim, no próximo vídeo da parte do jardinzinho e do poço, viu? Eu vou mostrar a atualização dele. Eu retirei plantas que estavam no chão, que não ia dar certo. Depois da chuva eu vi que não ia prestar. Refiz tudo. Arranjei mais outro pneu para colocar. Quero arranjar mais outro.
Tirei os cactos do lugar, acabei desplantando as mudinhas de Madagascar, do lugar, tudo de novo. Refiz, pessoal, a parte do derramado de suculenta, porque não deu certo, tive que elevar um pouco mais. Então, no próximo vídeo já vai ter mais mudança de novo. Até ficar bom, a gente tem que mudar, não tem jeito, né? Essa belezinha aqui, que eu iniciei o vídeo, é a BRD47. Eu coloquei ela pra cá, porque ela tava queimando demais, demais mesmo, antes de abrir. Então, essa ideia aqui, a pleno sol, aqui no Nordeste, aqui na minha cidade, não tá funcionando, não, porque queima, viu? Queima e não é brincadeira, não, por conta do sol. Aqui ela tá agora na cobertura com sombrite. O sombrite 30%, só 30%, viu? Não coloquei sombrite mais forte do que isso, não. 30% já tá bom para as minhas rosas aqui. E aqui eu tenho a Pequi, a maravilhosíssima Pequi. Linda, primeira floração desse enxerto, ideia maravilhosa, muito bonita. E por último, essa que é uma graça, um chuchu, uma maravilha, a minha Spider. Quem tem uma Spider sabe o que é ter uma bela floração em casa, porque essa aqui sabe florir. E não para, viu? Pode ter certeza que vocês vão ver aqui muitos vídeos com ela, ainda mais porque da última vez que ela floriu, antes de eu fazer essa poda nela, ela não parava de florir. Foi difícil de eu fazer a poda. Tanta flor que ela vinha o tempo inteiro. Spider. Ainda tem, pessoal, algumas sementes disponíveis para quem procura sementes. O número de contato é esse que eu deixo aqui nos vídeos, viu? Sementes e compras de enxerto. Ainda tem alguns enxertos das plantas grandes, ó. Essas plantas aqui são tamanho padrão, ó. Tamanho padrão, essas aqui, ó, que são as de 45, tamanho padrão. Folhagem limpa, ó. Essa aqui tá porque tá com ácaro. Tá vindo um ácaro aqui, né? 45, ó. Ó, folhagem, ó. Folhagem. Plantas que é de 45. É nesse padrão, Red Make Up. E ainda tem Caldex lá dentro, ó. Tá vendo? Folhagem limpa, essas aqui. Agora, as plantas de 60 são maiores de galho. Essas aqui, ó, do dia que chegou, já cresceu mais ou menos isso aqui. Então, ó, cresceu aqui mais ou menos isso aqui onde tem folhas. De onde tem folhas, tá vendo? Menorzinho, pouca coisa do dia que veio. Só contando daqui, né, da ponteira. Agora, as de 60 que estão maiores que essa, que estão também plantadas no pote 20, essas aqui lá na estufa, tava no pote 15. Agora que chegou aqui na minha casa, que eu coloquei no pote 20. Mas assim, as grandes que estão sendo vendidas agora do catálogo de 60, elas já estão lá plantadas no pote 20 e os galhos delas são maiores que esse. Então são plantas que valem super a pena para você chegar na sua casa. Quer dizer, quando elas chegarem na sua casa, você tirar material para fazer vários enxertos, arrumar a copa, dá para fazer muita coisa, viu? Aí quem tem interesse, só chamar nesse contato, ver quais são as cores, porque são poucas as cores que tem grande, não fica, principalmente que tem pessoas que gostam de comprar plantas com enxertos mais desenvolvidos, então fica poucas cores disponíveis delas maiores, mas o tamanho padrão já é lindo. Quem recebe o tamanho padrão já gosta demais, porque os caldex já são todas enxertadas em caldex assim, ó, redondinhos, gordinhos, viu? E até o próximo vídeo, pessoal.